Fala galera, começando mais um vídeo hoje para vocês. E hoje viemos aqui numa cidadezinha chamada Montauban. Olha que lugar lindo. Acompanhe o vídeo aí, que tem muita coisa boa para vocês, como vocês já viram aí na introdução. Então, sem mais delongas, bora pro vídeo. Fundada no ano de 1144 pelo conde de Toulouse, Afonso Jourdan, essa comuna francesa de aproximadamente 61.372 habitantes está localizada entre o Mar Mediterrâneo e o Oceano Atlântico. A famosa feira de rua dos fins de semana serve como ponto de encontro das pessoas, principalmente no verão, período em que os franceses aproveitam cada segundo de sol. Cercada por construções de tijolos avermelhados, Montauban exibe arte, história e simpatia por onde quer que vá, sendo a sexta comuna mais populosa da região da Occitânia, foi classificada em 2015 como a Vila da Arte e da História. Atraída por uma boa música, encontramos a banda musical Le Croque-Not. Criada em 2004 e com um repertório próprio, o grupo leva música e alegria que contagia a todos, tendo como lema oferecer um momento de entretenimento musical e visual, partilhando amizade e convívio com jovens dos 7 aos 77 anos. Oh,
Visitamos também um dos prédios históricos que no século XVII foi a residência dos bispos de Montauban e que após uma reforma e modernização abriu suas portas em dezembro de 2019. O Museu Ingres Bordel, afamado por abrigar importantes coleções de dois dos mais importantes artistas locais, sendo eles Jean Auguste Dominique Ingres e Antoine Bordel. Sendo o único museu no mundo dedicado a Ingres, seu acervo é composto por inúmeras pinturas. Riqueza de detalhes, você precisará de muito tempo para apreciar e vivenciar cada segundo aqui dentro. Afinal, como dizia Pablo Picasso, a arte lava da alma a poeira da vida cotidiana. Bom pessoal, chegamos ao final de mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado, não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o seu like, comente, ative o sininho para você receber todas as notificações quando a gente postar um vídeo novo. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê no próximo rolê. Tchau! Bom pessoal, encerrando mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado dessa cidade, como a gente gostou muito também. Não se esqueça de inscrever no canal, deixa seu like, compartilha, ative o sininho para poder receber todas as notificações. Amor, eu quero... O carro tá quente. Eu quero terminar. Eu tô entrando em ebulição. Eu vou explodir. Eu tô chorando. Você chora, amor? Eu vou explodir. Terminando mais um vídeo com vocês aqui, espero que vocês tenham gostado do conteúdo e a gente se encontra no próximo vídeo, que eu tô sem ideia para falar qualquer coisa.